Nessa minha tampa, né, é uma tampa de uma caixa de MDF, que do outro lado eu tinha feito esse porcelanato líquido original já faz um tempo, tá do mesmo jeito. Nele eu posso botar o que quiser, quente ou frio, que não tem problema nenhum. Aí do outro lado da tampa eu coloquei outro papel de scrapbook, como vocês estão vendo. Veja essa bandeja, eu fiz ela no Natal com essa mesma resina epóxi caseira e ela tá do mesmo jeitinho. Eu fiz só uma camadinha fina, já que ela é vazada, não dava para colocar mais. Já nessa aqui eu vou colocar uma camada mais grossinha. Vou derramar aí em cima do meu papel para scrapbook e vamos esperar secar. Vamos espalhar bem, vamos deixar secar. Você pode colocar no sol, não tem problema nenhum, tá bom? Pode levar vento também, não tem problema. Só não pode deixar no lugar que caia poeira ou que não seja bem retinha a superfície. Eu vou espalhar com um palitinho, poderia ser uma espátula, para que fique bem certinho aí na minha superfície. Essa resina, pessoal, como é caseira, você não pode lavar as peças, tá? Você tem que passar só um paninho úmido. E também você não pode colocar nada quente em cima, tá bom? É mais para decoração. Quer para colocar peças quentes ou para colocar no chão, aí você tem que usar o porcelanato líquido original, que eu uso direto aqui, que é o da Dry Labs, tá? Mas esse daqui não, é só para artesanato ou para decoração. Coloquei no sol, olha só, aqui no meu quintal, junto com gesso caseiro. Aí do lado é um gesso caseiro que eu tô fazendo, tá? Se você quer ver logo esse gesso caseiro aí, então você já curte esse vídeo e comenta. Eu quero ver o gesso caseiro, que eu já aposto o quanto antes, tá? Vou deixar secar, tá bem quente hoje aqui na minha cidade, então vai secar rápido. O que sobrar, você coloca uma tampinha e guarda pra usar quando você quiser. Não vai secar de jeito nenhum, a não ser que você deixe aberto. Já secou, olha só, passou mais ou menos 8 horas e aí secou, porque ela não é como o porcelanato líquido que logo seca, não. E agora você já pode usar para decorar o que você quiser. Essa daqui é a original, que você pode colocar peças quentes ou frias, e essa não, é só para você colocar peças decorativas, tá? Você pode fazer isso em quadros, você pode fazer também, passar com pincel em vasos ou qualquer outro artesanato, que vai ficar esse brilho extraordinário e dando a impressão que é vidro. Se você gostou, eu peço sua ajuda, compartilhe com seus amigos e curta o vídeo.